Resident Evil Engine. Não é pra conectar nada, só abre o jogo. Pô, mano, só senti falta daquele carinha que falava Resident Evil. Pera aí. Perfeito. Novo jogo. Dificuldade normal. Just wanted to send a quick hello and I love you. Oh, good news. I'm gonna be coming home soon. Yay! Oh, I cannot wait to be done with this babysitting job and come home to my loving husband. I miss you. Oh, I gotta get back to work. I love you, Ethan. I miss you so much. I'm sending tons of kisses. Bye, baby. Ethan, you were right. I did lie to you. I shouldn't have. All I can say is that if you get this. Stay away. Não bugar o jogo vai ser difícil. Eu vou ter que bugar o jogo para ele não travar, mano. Sem camisa leva ban no Twitch. Contra as regras. Hello? Hey, it's Ethan. Oh, hey. You all right? You just disappeared the other night. Yeah. Yeah, no, I'm good. I'm good. It's Mia. She's not dead, she's alive. She's back. They found her? How? What happened? I don't know. Look, I don't know how, but she's back. She's back somehow. Maybe it's a prank. She wants me to come and get her. Where is she? Dolby. Dolby, Louisiana. Dude, it's been 3 years. I know, but what if it is her? I have to find out what happened. A minha tá miada, please. E uma ação feia? Tira essa facecam pra perder a magia do please. E da série do Dark Souls. Também. Vou ver se você falar que delícia, cara. O negócio muda. Pô, mano. Tá louco. Rosto do Anderson Silva com filtro de imagem. Eita, bugou o microfone. This is the place. Ok, muito bem. Pra quem não sabe, eu tentei jogar isso aqui outro dia. E quem estiver assistindo no YouTube, eu vou colocar uma anotação pra quem quiser pular essa parte. Vou fazer uma pequena explicação aqui. Quem quiser ir direto pro jogo, não estiver interessado, só clicar e você já vai. É o seguinte, outro dia eu tentei jogar isso aqui. Porém, depois de 15 minutos de jogo, trava numa determinada parte. Fui pesquisar e depois eu descobri que era por causa de um bug na programação do jogo. Não é bug, mas é uma incompatibilidade do jogo com os processadores Phenom. Que no caso eu uso um processador Phenom. O modelo do meu processador Phenom 2x4975. E muita gente na Steam tá reclamando desse negócio. Chega numa parte do jogo, o jogo trava. E é por causa que o jogo ele envia uma instrução pro processador que o processador Phenom não é capaz de entender e o jogo crasha. Que é uma instrução SSE 4.1, pelo que eu vi. Então o que eu vou fazer? Na hora que o jogo vai travar, antes dele travar, eu vou abrir um emulador aqui de SSE 4.1.
Aí o jogo vai ficar um pouco de lag, mas aí eu passo aquela parte que o jogo trava. Aí eu fecho o emulador, continuo jogando normalmente. E é essa bugagem que eu vou ter que fazer pro jogo não travar. Screen, please. Eu comprei 2011. Além do que, a Capcom fez. É engraçado, a Capcom lançou a demo pro Resident Evil 7. E alguns, acho que 2 semanas depois ela lançou um patch para corrigir esse mesmo erro que tava dando na demo também. Erro dos Fenons. Aí ela lança o jogo e não lança o mesmo patch que ela lançou na demo. Isso não faz sentido nenhum. Enfim. Ah, ele falou, mudei de ideia. Que pula isso aí. Então vamos lá. Sim, vai pro YouTube essa série, esses vídeos de facecam. Sei, vamos ver se vai dar certo com esse scanner, né? Não vai bugar nem nada. O jogo tá rodando lisinho, lisinho. A 30 FPS, porque 60 buga. Meu processador não aguenta. Ele fica muito estressado em 60 FPS. Literalmente. 004.1666, what? Fenoninho. Fenoninho Wetstem. Pô, dá um chutão aqui igual o Chris. Por que eu não posso? Mano, o processador não é ruim, eu tô jogando o jogo de boa. O problema é que o jogo simplesmente trava. Do nada. Por causa de uma programação bugada que a Capcom fez no jogo. Aliás, Mafia 3 também teve esse problema, pelo que eu vi, mas logo depois lançaram um patch. E o pessoal que tinha fé não conseguiu rodar de boa. A Capcom não lançou patch até hoje. Parabéns. É a primeira vez que tu mostra a cara em uns 6 anos? Eu acho que eu fiz um aviso de live mostrando, mas sei lá. Então não é o Chris, ele não usa bomba. Speedrun? Não, cara, tem que ir relaxando, apreciando a vista, né? Sabe como que é? Ah, é, peraí. Vê, abre o mapa. Deve parece Way Station. Quem? Sewer Gators. Propósito de projeto: entrar em uma casa assombrada de Louisiana. Junte-se a nós. Eu não. E essa mangueira? Não é uma mangueira, é um cabo. What the fuck, parece uma mangueira. Aceite o presente dela. Que presente? Pensei que o Rodrigo era o Rosca por causa da foto. Eita, olha o pai de família andando ali no fundo. Vixe. Engraçado, quando ele aparece eu não consigo correr. Sumiu. Fantasma. Tô copiando Resident Evil 5, imagina em fantasma lá. E como entrar nessa água? Não. Ah, é. Espaço defende. Eu achava que espaço pulava.
Peraí, o quê? Mano, no YouTube, quando Lucky Salamander mostrou o rosto, eu tive um ataque. Agora você... KKKK, eu tô vendo o tweet do hospital. E agora, toda vez que o Lucky faz um vídeo de facecam, eu coloco umas 6 fileiras de... Ah... Com você não será diferente, please. What? Nesse cenário aconteceu o Colest? Vixe. Manjericão? Não é muito bom não, hein? Pelo que eu conheço. O que os olhos não vê, o coração com dois S's não pente. Mas o que, Anderson? Só eu. O Tiririca. Isso aqui é uma pata de cavalo, não é, mano? Please, por que não tem coach do Leandro e aí cadê geral? Tem, ué. Como não? Que isso aqui, velho? Não, Outlast 2 eu não sei, velho. Não sou muito fã de Outlast. O cara é muito burro, não tem armas. No Outlast 1, os inimigos vêm com um pedacinho de pau pra cima do protagonista e ele fica parado, não faz nada. O problema dele é na mangueira. Eita. Carteira de motorista. É mais nada? Aí tá o inventário, né? De Mill Winters, 8 de julho de 2017. Pra quem quiser saber a data que acontece o Resident Evil 7, tá aí, ó. 2017, julho. Fazenda Baker, vem me pegar. Como assim? Que sentido? Carteira de motorista de mim está coberta por uma substância negra estranha. É barro, mano. Que substância negra estranha? Eu não acho que a qualidade tá tão ruim assim, mano, mas sei lá. Coloca no Source aí no Twitch. Mas talvez esteja ruim, mas pra mim não tá não. Só a sombra que é meio bugada, mas... Tá bom. O Eric tá leitando no Berg. Sprayzinho de limpeza. É tudo escuro? Ah. Ah, please. O escuro deixa o dev mais branco. É um filtro de vídeo, mano. Mano, você já tentou girar esse bagulhinho aqui pra ver se a porta abre? Não, né? Tá, beleza. Esse cara é massa. Mano, não muda muita coisa por tudo no máximo. Só vai ficar lag. Essa aqui é a partinha da demo lá, tá, ó. Trancado aqui. Tem uma foto aqui.
Tem uma menina ali no fundo da foto. Cara com medo de uma barata, mano. Imagina só o que vai vindo aqui pra frente. Você tem a doença do Michael Jackson? Não, mano. É filtro de imagem. E aí, Dev? Próxima live pode ser da delícia de Dark Souls 3? Sei, depende, mano. O que que essas... Esse melado aqui nessa geladeira, mano? Uns vermes ali. Fecha isso aqui, vai. Forno morto. Um forno morto? Um corvo morto dentro do forno. What the fuck? Tô ouvindo sons, mas... Tô vendo ninguém. Mais de 20 desaparecidos em 2 anos. Não tem a data desse jornal? Leite misturado com coco. Aparece mais comentário do bot sendo estúpido do que o pessoal comentário do pessoal. Ué. Death viu aquele youtuber. Sim, eu vi esse negócio dessa casa aí. No começo eu achei até interessante, mas... Depois eu comecei a ver uns negócios que... Me pareceu muito forçado, mas enfim. Depois eu comento sobre isso. Não é delícia de Dark Souls 3, e sim da delícia Ashes of Ariandel. Sim, eu sei, eu conheço essa delícia, mano. Mas eu não comprei ela ainda. Essa delícia de graça aí no reset como baixo. Mas já saiu? Lançou? Saiu uma paga, não saiu? Não sei se saiu pra PC. Acho que saiu pra PS4, pelo menos. Pera. Ah, não. Pera, não, né? Ah, tá. Deixa eu explorar aqui primeiro. Vai. Vamos explorar. O que, que é da hora explorar, né? E aqui tá faltando fusível, igual na demo. Ô, louco, eu ia tocar Moonlight Sonata aqui, velho. Tudo bando de marceneiro, esse pessoal da Crapcom. Isso aí. Olha os caras fazendo spoiler. Please. Parecem ser os donos. Esse menino tá com o pescoço meio bugado, mas beleza. The fuck? Tá, tem uma escada ali também pra eu subir, né? Pra cá não dá pra vir. É, tá um pouco diferente da demo, porque lá eu lembro que tinha mais portas aqui, sei lá. Tem como virar pra trás rápido? Ah, tem. Para de falar delícia no lugar de DLC, diga apenas DLC. Ué, mano, mas DLC é delícia. Filmagem é casa abandonada. Então vamos lá, vou salvar em cima desses dados aqui.
Churrasqueira? Que churrasqueira, mano? Pera, tem mais alguma coisa aqui em cima? Não, né? Essas gavetas não abrem. Não. Aperto número 1, liga. Ah, aperto número 1 no teclado, aparece meus itens. Que bugado. Deixa eu ver quantos slots eu tenho. 1, 2, 3, 4, 5. 10 slots. Quantos slots eu tinha no Resident Evil 3? Não lembro mais. Por aí. Em quantidade parecida. Que é isso aqui? Eita, será que é a Mia? Alguém estourou uma garrafa pet aí, mano. Atrás não tem nada. Tá, eu posso colocar a fita aqui. Mas essa é a mesma fita da demo, não é? Ah, whatever. Vamos jogar, vai. A demo é demo, jogo é jogo. Então, vamos fazer de novo, porque... Vai que eles mudaram alguma coisa, ou não. Where did you find this guy? Give me a break, Pete. Hey, I only work with professionals. Speaking of which, make sure the sound is right this time. I don't want a repeat of Amarillo. That was 2 fucking years ago. I don't do ADR. Cara, eu achei muito interessante essa ideia de você poder andar dentro da gravação da fita. Again? Just don't be surprised if we have to make a change. New plan. We do a walkthrough of the inside first, then we shoot the intro. Just like we always do. Just try to say the show's name this time, okay? No problem. Tonight on Sewer Gators, another worthless fucking shithole. Happy? Ecstatic. Falou aí, eu vou entrar primeiro. Tchau. Caramba, até aquele bagulhinho ainda tá aqui, velho. What the fuck? Ei, sai. Are we rolling? Tô preso. All right, let's go. Get out of the way. It's locked. O começo desse jogo até que é bem otimizado, mas depois. So, why are we in hell this time? Do you ever prep? What's the prep? Shitty house, spooky sounds. Ooh, is it haunted? Fuck me. I was an anchor, you know? Weekend sub, Pete. Not anchor. What's that? Nothing. What's the story, Andre? Abandoned farmhouse, missing family, foul play suspected. The usual. How long did you say this place has been abandoned? 3 years. Clancy, get a shot of this. This will make a great cutaway. So, Hillbilly Joe and his family go missing. Not hillbillies, the Bakers. Jack and Marguerite Baker. And they were quiet, not backward. A lot of bad rumors about their son, Lucas. Bad seed, apparently. Ah, shit! I know I should have worn my good shoes. Ixi. Mesma forma, geladeira. Oh, shit. I had my aqui shot. Não tem o corvo. Although... This will make a great backdrop. Andre, what do you think? Andre? Andre! Andre! Eita. Clancy, you see where Andre went? Não sei porquê, mas aqui quando cai FPS ele deixa as falas do jogo todas sincronizadas. Unfucking believable! This is the last time I work with that guy. I mean, producers, they come and go, but a good cameraman like you, Clancy? You stick with me.
Tá, já vou ir com você já. Deixa eu só ver como é que tá aqui em cima. Ah, não posso apertar esse botão. Tem nada demais aqui. Ouvi. Andre? Where the fuck is he? Andre, where are you, man? Tem que fazer amizade, mano. Senão ficar mandando taço pros caras aí não vira, não. What the hell? You gotta be fucking kidding me. All right, new deal. We find Andre and we go. I mean, fuck this show. Fuck the show. E bundão. You first. Need a nice hero shot of me. Mano, nem sei quem é o Way Station. You first. Strap parece que não aparece por enquanto não, mano. Faz um tempinho que não aparece. Eu primeiro, né? Sempre eu primeiro. Para de leitar, mano. What do you see? What is it? Desci na escada leitando. Que eu vejo? Nada. Jesus. Tenso.